Love. Exatamente, cara. Como é que é aí? Olá a todos! Para quem não sabe, quem sou, para quem não faz a mínima da minha existência, meu nome é Erika Silva, não é? Não é isso, mãe? Este é um canal do YouTube que eu decidi criar, porque não? Tenho 17 anos, eu sei, tenho corpo de uma menina de 14 anos, mas eu não sou mais. Tenho 1,5 metros, pra quem não sabe. Muita gente me vê na rua, pensa que eu sou muito alta, mas não sou. Sou muito baixinha. Mas o que? Por que a senhora doutora Erika Silva Nester decidiu criar um canal no YouTube? Porque, aliás, não é uma coisa agora, né? É uma coisa de há muito tempo. Já quis fazer isso com Kiara, porque não sabe que era a minha best. Mas nunca deu certo. Já filmamos, já tentamos editar, criamos um canal, mas nunca mais aconteceu. Então pronto, eu decidi começar as coisas sozinha, porque tem que ser. Então, vou fazer muitas perguntas sobre o conteúdo, sobre o que eu vou te falar. Eu vou te falar de tudo, eu sou uma pessoa universal, escuto tudo, falo de tudo. Sim, universal e tipo... tipo, gosto de tudo. Então, yeah. Ando a ver um Q&A, vlogs, esse é o meu primeiro vlog. É um vlog slash introdução do meu novo canal, cara! E essa cabecinha que está aqui é minha mãe. Terá um piso. Esse é o piso. Vai já. Roda o vídeo. Mãe? É lá no fundo. Estamos a ir assim. Como é que te sentes? Trintona. Trintona. Minha bebê vai já nos olhos.
glossy. I know. I was surprised for you. I was surprised for me. Yeah. Surprised that I know already. Esse é o meu primeiro vlog, aliás, é o fim do meu primeiro vlog. E como eu já disse, o meu verão Q&A, se fazem perguntas, mandam DM, ou para quem tem meu contato, mandam perguntas por essa minha WhatsApp. E depois eu respondo para o próximo vídeo. Goodness.